E aí galera, beleza? Rogério Edo na área e mais um vídeo comentado. Começar aqui a nossa sériezinha de novidades da semana em PES 2018 My Club. Vai começar aí, ó, as condições dos jogadores, né? Essa semana aí, ó, já comecei bem, que o Messi já tá A. O bichão vai vir bonito. O Caco B, ó, o Kanté, Kanté tá bola preta, hein, mano. Esses são as condições A e B. Gabriel Jesus também veio A. Por enquanto é só esses baixos aqui que a gente tem que ver. Ó, até o Fernando Praz tá A, mano. Ó, o Ganso, hein? O Ganso tá B. O Cássio tá A. O Wellington do Fluminense tá B. 77. Bruno Henrique do Santos tá A. O Bruno Henrique tá 74. Tá bom até, hein? Michael do Corinthians tá B. Vamos ver quem tá ruim aqui. O Aubameyang, o Sané, Falcão, Benteke, Payet, Martial. Tem bastante gente que tem esse Martial aí. Danilo Pereira tá a mesma coisa, 82. Mandandá tá D, Evra tá E. Começou bem, Eva. Evra. Traoré, PTD tá D. Emi Lopes tá E. Jemerson do Mônaco tá E. É, o negócio tá bom não pros caras, hein? Essas são as condições dos jogadores essa semana. Os demais tá tudo C. UEFA Champions League Stars. Grupo A, D. A nova temporada já começou, fase de grupo. Já teve seu pontapé inicial. Essa campanha chega ao modo My Club. Jogadores de 13 clubes que participam da fase de grupo estarão disponíveis. Emoção maior na competição, empresário especial, lista de técnicos, Copa Desafio Computador, Copa Desafio Online, período do dia 14 ao dia 21, empresário especial. Empresário especial, lista de técnicos, cinco grandes técnicos, Copa Desafio Computador. Vencer três dos times participantes da fase de grupo. Jogadores obtidos nesse empresário estarão no nível 1. Legal, gostei desse negócio de vir jogador nível 1. Copa Desafio contra o computador. Jogador obtido nesse empresário. Tem dois desafios contra o computador. UEFA Champions League Stars. Bola prata superiores. E no My Club é isso aí. Vamos lá então. Empresário especial. Vamos ver quem tem aqui. Lista de alvos. Não tem. Cadê o menino Chris? Por que ele não tá aqui? Lukaku, hein? Olha, o Lukaku tá 87, mano. De bala também deve estar tá bom pra caramba. Olha o Verratti na Nainggolan. Já pensou um meio de campo com o Verratti na Nainggolan, mano? Mascherano, Juanfran.
Aí as tranqueiras. As tranqueirada toda. Milik. Pior que eu tô precisando do Milik no meu time. Lateral esquerdo. Aí ia bem. Vamos ver os técnicos aqui. O que que tem de bom? Cadê os técnicos bons? Ah, esse é o Mourinho. 4-3-3. Esse é o. Mas é um. Técnico do Paris Saint-Germain. Pressão na frente, centro agressivo. Só que a linha defensiva tá muito alta. Esse era um bom que eu queria. Do Chelsea. Da Juve. 4-3-3 também. Esse daqui é bom, esse técnico também. 3-5-2. 3-3-2-2. A linha defensiva desse é bom, mas só que a formação é muito ruim. Olha o Rui Vitória. O Rui Vitória tá em todos. 4-4-2. Muito ruim isso. Se retranca centro agressiva. Aí, ó, essa daqui, ó. Retranca centro agressiva. Olha, tem um 4-3-3 aqui bom, hein? Só que será que vira em. Vira mate aqueles dois MLG ali? Minha defensiva é baixa, a defensividade. É assim mesmo que eu vou pegar, hein? Na terra. É, tem que ser esse daqui, ó. Aquele lá não vira mate. Deixa eu ver como que tá aquele ali. Ah, não, ele não vira mate não. É 4-3-3. 4-3-3 assim não vira mate. Tem que ser assim, ó. 4-2-1-3. Quatro, cinco, um. Quatro, dois, dois, dois. 4-2-3-1. Retranca centro agressiva. Esse também é bom, mas só que. Retranca centro tradicional. Retranca centro agressiva tá tudo ruim, é os que eu mais gosto. Vamos ver o jogador por empréstimo que tem aqui. O Abdurrahman. Bidu Ramon, tá bola prata, mano. O bichinho era bola bronze e jogava pra caramba. E é Nacho. Só tranqueira também, não tem um bonzinho pra ajudar nós no, na nossa campanha. Deixa eu ver, contratos. Vamos ver aqui. Copa Desafio My Club. Copa Desafio Online. UEFA Champions League. Fifth Trial. O que que é isso aqui? Por que que eu não tô qualificado? Não brinca não, mano. Ah, mentira que é 5 abaixo. Ganha 50 mil GP.
mentira que vocês fizeram isso comigo. Ah, são dois mesmo. Recompensa, bola avança, primeira vitória. Porra, esse fichiel aqui era bom, hein, mano. Recompensa. Level 1, 50 segundos da vitória em diante. Certo. Isso é a competição online, né? Ah, não, não é online, outro é offline. Não, pera aí. Ah, esse era o online, agora é contra o computador. Dois, três. Três agentes. Três campeonatos. Cinco. Cinco agentes já dá pra rodar. Três jogos. Esse é as quatro partidas contra o computador. E as quatro partidas contra o computador. Agente especial. Melhores de 2016 e 2017, level 1. É, tá bom. Mais 5 bolinhas. A mamãe econômica funcionando de novo. E é isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Não deixe de curtir e comentar o vídeo, pois me ajuda bastante. Não deixe também de passar nos canais parceiros. Rapaziada aí da Liga PestTubers, o link da rapaziada está na descrição. Vamos ficando por aqui. Se não é inscrito, inscreva-se no canal. Aquele abraço e tchau, tchau, tchau.